Fazendo aqui? Não atire! Eu sou humano! Desculpe por isso. Achei que você fosse um deles. O que está acontecendo na cidade? Espera um pouco. Eu não faço ideia. Quando me dei conta de que havia algo errado, a cidade inteira já estava cheia de zumbis.
sinto muito, mas parece que sua festa só foi cancelada. O que aconteceu? Há mais ou menos 2 meses atrás, houve um incidente envolvendo as criaturas zumbis em uma construção nos arredores dessa cidade. Os dois e os outros membros do Stars, o Gabriel Campos, ela estava por trás disso tudo. Eles arriscaram as próprias vidas para revelar a verdade, mas ninguém acreditou. Pouco tempo depois disso, tudo isso começou a acontecer. Aguente firme. Não se preocupe comigo. Procure nas outras salas por mais sobreviventes. Aqui, pegue um cartão-chave. Com isto, você poderá abrir as portas do salão principal. Agora vá. Corra logo. Certo. Ok, mas eu vou voltar para você. Aguente firme. Thank you.